Esse é o console portátil mais potente do mundo. Ele é capaz de rodar todos os jogos atuais de PC, como God of War, Elden Ring e vários outros games na palma da sua mão. E aí, players, tudo beleza? Eu sou o Fiaspo e seguinte, temos aqui em mãos o Ionel 2 branco. Esse modelo aqui tem 16 GB de RAM, 1 TB de armazenamento e um processador AMD Ryzen 7 6800U, o que faz dele o PC portátil mais poderoso do mundo, inclusive até mais potente do que o Steam Deck. Seu visual dispensa comentários, é extremamente bonito, ele tem esse design arredondado que deixa ele com uma pegada incrível. E ele parece ser meio grande, né? Mas na verdade não, ele tem um tamanho parecido com de um Nintendo Switch. Só de pegar o console você percebe a qualidade da construção não só do plástico, mas como dos seus botões, que tem um clique bem preciso e conta com gatilhos analógicos e tem uma viagem até que grande e são bem confortáveis de apertar. Além disso, outra coisa que chama atenção só de bater os olhos são os analógicos com RGB, que não vai aumentar o FPS dos seus jogos, mas que deixa um charme absurdo no videogame. Inclusive, você consegue configurar as cores usando o próprio sistema da Ionel, que é o Aya Space, e deixar nas cores que mais te agradam. Fora isso, esses analógicos vêm com a tecnologia Hall Sensor, que a grosso modo significa que eles nunca vão dar drift, que são aqueles movimentos involuntários que com o tempo os controles começam a apresentar. E aqui isso não ocorre porque o contato acontece por um campo magnético e é a maior doideira. Funciona super bem, não tem diferença nenhuma na hora de jogar e é extremamente macio. Ele também conta com dois botões adicionais que você pode programar como quiser. Um deles eu deixo aqui para abrir o teclado virtual, o que me ajuda na hora de usar e navegar pelo console, até porque ele é um PC que vem com Windows 11, então você pode usar para ver vídeos, navegar em sites e o que quiser. Tem uma entrada para cartão de memória para expandir o seu armazenamento e três entradas para cabo USB tipo C. E para entregar tudo isso, ele vem com uma caixa extremamente reforçada que vem com todos os cabos, alguns acessórios adicionais e a fonte com adaptadores de tomada diferente para cada região. Além disso, também é possível comprar uma dock para você ligar o console na televisão e jogar como se fosse um videogame de mesa. Agora, seu desempenho nos jogos é absurdo. Por ser um PC portátil, as possibilidades são infinitas. Você vai conseguir jogar não só toda a biblioteca de games da Steam e Epic, como outros consoles mais antigos via emulação, como PS2, PS3 e Xbox 360, por exemplo. Eu instalei a Steam aqui e baixei todos os games mais atuais e pesados que eu tenho, como God of War, Spider-Man Miles Morales, Days Gone, Elden Ring e vários outros pra gente ver como ele vai se sair. E o resultado é surpreendente. Eu nunca imaginei que em tão pouco tempo iria conseguir jogar God of War de forma portátil. Fazendo poucas configurações, você consegue ter um desempenho extremamente satisfatório para um videogame que tá na palma da sua mão e você pode levar para onde você quiser. E a grande vantagem do Ionel 2 é a possibilidade de controlar o TDP do processador, que te faz ganhar mais potência, e aqui podemos configurar manualmente até 33 TDP, o que faz ganhar alguns FPS e conseguir rodar o jogo em resolução maior e até com os gráficos no médio ou na qualidade alta. Spider-Man Miles Morales, por exemplo, eu fiz vários testes e consegui manter a resolução e gráfico no alto, tendo uma boa performance. Mas se eu quiser ter um ganho maior de FPS para deixar o jogo ainda mais fluido, bastou eu diminuir a resolução do game, que é de 1920x1200, para 1280x800, que é um pouco maior do que a tela em HD. Fora que por ser uma tela de 7 polegadas, não incomoda nem um pouco reduzir a resolução de tela para ganhar mais desempenho. Returnal é o mais recente lançamento para PC de um jogo que era exclusivo para PS5. Foi lançado nessa semana e eu já consigo jogá-lo aqui no meu Ionel 2. Confesso que aqui ainda não consegui achar a melhor configuração, mas colocando o TDP no máximo, eu consigo ter um desempenho acima de 30 FPS, o que deixa ele totalmente jogável. Days Gone, que é um jogo excelente de mundo aberto para quem curte apocalipse zumbi, consegue ter um ótimo desempenho até em um TDP mais baixo e dá para jogar tranquilamente. Agora, Naruto Storm 4, que já é um jogo mais antigo de luta, não tinha se saído muito bem no Win600, que também testamos aqui no canal, mas dessa vez a história foi diferente e o jogo rodou em Full HD com gráficos no alto praticamente cravado em 60 FPS. E rodar GTA V nessa belezinha aqui foi como roubar doce de criança. Simplesmente ele roda o game em um TDP de 15 watts, que é balanceado e me dá uma boa autonomia de bateria, com gráficos estando configurados com algumas coisas na qualidade normal e outras em qualidade alta. E eu consegui obter uma média de 75 FPS. Isso quer dizer que se eu baixar um pouco mais a resolução e aumentar ainda mais o TDP, eu consigo chegar fácil nos 100 FPS, por exemplo, o que é absurdo. Até o vencedor do melhor jogo do ano de 2022, o incrível Elden Ring, consegui fazer rodar nessa belezinha aqui. E o melhor de tudo é que dá pra jogar tranquilamente. E eu confesso pra vocês que eu vou ter que começar um novo game de mago aqui só pra zerar de novo. Agora,
Jogos de PS2, esse console simplesmente reina. Consigo jogar God of War com a resolução 4 vezes maior do que o original, o que deixa o game simplesmente lindo, parecendo até um remaster. A limitação aqui para rodar PS2 é praticamente do emulador em questão, que ainda está em desenvolvimento, e tem alguns jogos que não são 100% compatíveis, e tem alguns probleminhas de textura. E isso vai acontecer até mesmo se você tiver um PC da NASA, por exemplo. Mas esse portátil vai mais além, consigo rodar nele jogos de PS3, Xbox 360, PSP, PS Vita, Nintendo 3DS e até mesmo Nintendo Switch. O céu aqui é o limite. Inclusive, meu colega de YouTube, o Victor Iemini, fez vários vídeos testando jogos de PS3, Xbox e Switch, com o Ionel 2 também. Se você ficou curioso e quer se aprofundar mais na performance dessas plataformas, eu vou deixar o vídeo dele aqui na descrição ou no card aqui em cima. E se você gostaria de me ver testando alguns desses consoles, comenta aqui embaixo para eu saber se você tem interesse em outro vídeo só mostrando ele rodando Xbox 360 e PS3, por exemplo. Depois de dizer todas as coisas boas desse console, assim como tudo não é perfeito, ele também tem alguns defeitos. O principal problema você vai ver todo mundo comentar que é a bateria, que dura cerca de uma hora e meia. Isso se você colocar o TDP no máximo em 33 e quiser ter o melhor desempenho possível nos jogos. Não me entenda errado, a bateria aqui não é de má qualidade, pelo contrário, tudo aqui é da melhor qualidade possível, mas o pulo do gato em todos esses consoles portáteis que são PC está no fato de encontrar um TDP e a configuração de jogo ideal para que você consiga ter uma experiência decente. 30 FPS cravado para mim já é o ideal e ter também uma bateria que vai durar algumas horas. Então em configurações mais ideais você vai conseguir estender a vida da bateria por mais de 2, 3 horas tranquilamente. Tudo vai depender de como você quer jogar. Até por isso que no vídeo eu quis mostrar que você consegue jogar os games mais atuais em configurações que não vai te fazer levar o console para tomada tão rápido assim. Para quem procura um videogame portátil potente para jogar todos os games atuais na palma da mão, com qualidade e uma biblioteca de jogos antigos praticamente infinita, o Ionel 2 atualmente é o melhor nesse quesito. Quem tiver o interesse em comprar, eu vou deixar o link aqui na descrição da loja. E quando entrar no site, não se assusta com aquele valor que todo mundo acha que o console custa 18 mil reais. Mas na verdade isso são 18 milhões de reais que foram arrecadados somando todas as pessoas do mundo que compraram o videogame. O modelo que eu mostrei no vídeo tá saindo por R$5.737 com frete grátis, e eu sei que é algo bem caro, mas ele também tem uma versão mais custo-benefício, que é o Ionel Geek, que é um pouco mais barato, saindo cerca de R$4.450, com frete grátis também. Eles enviam para o Brasil normalmente via correios, pois sabem que se enviar por DHL vai taxar num valor absurdo. E falando em taxa, eu tive o azar, tenho que contar aqui para vocês, fui taxado em R$646, mas a maior culpa desse valor é por eu morar em Minas Gerais, que além da taxa da Receita Federal, eu também tenho que pagar o ICMS, que é o mais alto no Brasil. Só a taxa da Receita mesmo foi R$342, o resto foi ICMS pro governo aqui de Minas. O Gabriel de Pinho, por exemplo, que é outro colega, mora aqui em Minas também, recebeu o Ionel 2 e foi taxado em cerca de R$100. Então eu fui muito azarado, tá? Mas e aí, que você achou desse console portátil? Comenta aqui embaixo. Eu sei que muitos de vocês vão falar que o valor desse videogame é extremamente caro e com ele você compraria um PC gamer que daria pra jogar vários games também. Mas a proposta é diferente, é você viajar e poder jogar os games atuais de PC na palma da sua mão. E o futuro tá chegando, meus amigos, e cada vez mais isso aqui vai começar a baratear e logo logo vai estar num preço mais competitivo aí, concorrendo com o Nintendo Switch, por exemplo. Pega o que eu tô falando, isso não vai demorar muito não, o Steam Deck já tá barateando bastante também nos últimos tempos, viu? E se você curtiu o vídeo, deixa o seu joinha pra apoiar o nosso trabalho aqui, inscreva-se no canal pra você não perder os nossos próximos vídeos, e aqui do lado eu vou deixar pra vocês um outro PC portátil que é um pouco mais barato, só que vai rodar jogos mais antigos. Tchau, tchau!